Então, espera ele subir aqui. Caralho, não entendeu nada. Que isso? Só isso? Acabou? Ah. Agora. Tá vindo aqui, bicho. Tá vindo aqui. Quem é que tá na Lan House? Agora é como tu aqui, quem tá na Lan House? Eu não tenho nada na Lan, velho. Não, tô falando que tem alguém aí da Lan. Tá jogando esse jogo da Lan. Pô, rapaz, que novo. Ah, não, gostosinho. Tô petindo. Muito bom isso, cara. Porra! Vamos porra! Vamos pro pau! Vamos pro pau! Corre, tá correndo, vai, tá correndo, vai, tá correndo! Ah, pau! Deixa eu ver. Caraca, muito maneiro, cara. Divertido essa estância aqui. Tem gente que não gosta. Ó, meteu o suor. Eu não gosto.
Ah, muito maneiro essa quest aqui. Eu acredito que tô abafando com 70 de dano.